Aqui, ó. Vamos lá. 06. Te amo, mas tu me fudeu. Te amo, mas Cara, tu me Tag Yourself. Ele tá muito bem, cara. Ele tá muito bem aqui. Você quebrou meu carro, destruiu meu carro. Mesmo assim, Sim, eu te amo. Gente, o amor é igual capim. Você planta, ele cresce, depois vem uma vaca, vem e come E tudo. tudo. Mulheres, amo vocês. Mulheres, amo vocês. Essa é muito profundo, né? Mulheres, amo vocês. Tu me fudeu. Te amo, mas tu me fudeu. Você quebrou meu carro, destruiu meu carro. Te amo. Eu estava na Balada. curtindo à vontade. Você veio na maior e mandou tomar no. Mas eu não ligo, porque eu te amo. Eu te amo. Te chamam é de fur, mas eu vou e você é uma cachorra que trabalha na zona. Mas eu não ligo, porque eu te amo. Olha só, você deu pro Meu pai. você só me Cara, essa parte, a música é indescritível, né? Você deu pro meu pai, você só me trai. Tudo bem, né? Desculpei o baixo nível aqui no começo da live, mas é que eu tô com essa música na cabeça. De novo. Olha só, você deu Pro meu pai, você só me trai. Dinheiro mas isso não se faz. Oh, que dó, mas mesmo assim eu te amo. te amo. Mas tu me fudeu. Te amo, mas tu me fudeu. Você quebrou meu carro. Destruiu meu carro, mesmo assim eu te amo. Só vocês agora, te amo, Mas tu... Agora você, chat. Te amo, mas me fudeu. você Quebrou meu carro, destruiu. meu carro, mesmo assim Assim, eu te te amo. amo. Sensacional, né? Eu gosto do colega dele fazendo assim. Você destruiu meu carro. Muito bom aqui, muito bom. Momento cultural aqui na live. Então, agora todo mundo vai ficar com essa música na cabeça. De nada. Se eu tenho que ficar com essa música na cabeça, vocês também têm que ficar. Te amo. Essa música é um hino, né? Ela fala que você tem que amar o próximo sem... Amar o próximo sem distinção.